Na nossa chegada à Suécia, nós fomos recebidos por pessoal da Saab e da F7 Wing, já no aeroporto de Gotemburgo. E deram a gente total apoio desde a chegada no aeroporto até a chegada a Sotenäs, incluindo o aluguel de carros, o aluguel das casas e todos os passos iniciais que foram necessários. Então a chegada foi muito tranquila. This is the Gripen Center at the F7 Wing Sotenäs in the western part of Sweden. It has been running since 1996 and it's the center of all Gripen training, both for Swedish pilots and for foreign pilots. We do both conversion training and operational combat training within these facilities. A rotina do esquadrão é totalmente voltada para o nosso treinamento. Todas as manhãs, todos os pilotos se reúnem no auditório para um briefing geral do dia. A partir daí, os pilotos e os instrutores prosseguem para os seus simuladores, voos de Gripen ou aulas teóricas. The training consists of conversion training, that is 15 sorties, approximately 11 weeks. After that is combat readiness training. That is 25 sorties and takes additional 8 to 9 weeks to fulfill. And we reach the level of 2 versus 2 aircraft up in the air. O curso em si foi realizado pelo 3º Esquadrão, aqui na F7 Wing, o qual é mobiliado com pilotos extremamente experientes. Então eu posso dizer que são dos pilotos mais experientes com que a gente já operou. Então isso facilitou muito a didática e as técnicas a serem passadas durante todo o treinamento.